Oh, e aí, Gilbits? Só pra atacar quem é do contra. Mais uma vez, só pra constar que nada consta. O flagrante se encontra pairando na mente. Ao ver o neguinho no toque da nave encosta, nossa evolução deixa eles descontente. Mão na cabeça e dedos entrelaçados. Tá vindo, vai pra onde? Blá, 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 blá. Documento ok, eu tô habilitado. Mais um motivo pra ver eles brava já. Vou nem falar que eu canto e vivo do funk. O cheiro do canto presente na X6. Tudo é motivo pra eles arma levante. Sigo na contramão, preto já pô. As quatro portas abertas, tudo revirado. Eles perguntam, dá pra acompanhar daí? Tô no modo alerta, claro, preocupado. Vários amigos meus forjados fica aí. Mexe nas duas placas, fuça até o motor. Não acha nada, vão ter que me liberar. Aí eu puxo o bonde, até mais doutor. Ligo o som e abro o teto solar. Lembrei, aquele do massa bolado, intocado na meia, eles nem se ligaram. Afastei uns 40 metros e puf, botei pra fumaçar. A brisa de leve ameniza, na beira desliza, sonzeira no talo. Direcionei pro bailão que hoje o bicho vai pegar. Aquele com massa bolada, intocado na meia, eles nem se ligaram. Afastei uns 40 metros e puf, botei pra fumaçar. A brisa de leve ameniza, na beira desliza, sonzeira no talo. Direcionei pro bailão que hoje o bicho vai pegar. Direcionei pro bailão que hoje o bicho vai pegar. Oh, Cupids.